minha desgraça, a minha ruim. Oh, alô, é o Pico! Olha que terei de chamá-lo por celular. Tu serás preso. Espadita! Espadita! Tu serás um homem louco. Deixa-me agir. Não existe ter corções. A fortuna está ali. Será minha. Fora, fora, miserável. Fora, miserável. Vai e piora, ladrão. Vai e piora, ladrão. Adora. Yeah, I'm gonna make it work.